Boa tarde a todas e todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma programação do Sesc Ideias, encontros virtuais com o objetivo de debater questões latentes da nossa contemporaneidade. Vocês estão convidados a fazer suas perguntas através do chat. Elas serão repassadas à mediadora e poderão ou não ser contempladas de acordo com a nossa disponibilidade de tempo. O encontro de hoje se intitula Repensando Acessos, Acervos Públicos de Arte e Mediações Possíveis. Para esta conversa, contamos com a presença de Solange Ferraz de Lima. Solange é historiadora, docente da Universidade de São Paulo, no Museu Paulista, o mais conhecido como Museu do Ipiranga. Sua produção acadêmica resulta da pesquisa e curadoria de acervos visuais. Foi diretora do Museu do Ipiranga entre 2016 e 2020. Está conosco também Tadeu Chiarelli, professor titular da USP, professor sênior junto ao programa de pós-graduação e coordenador do grupo de estudos Arte e Fotografia na Escola de Comunicações e Artes da USP. Foi curador-chefe do Museu de Arte Moderna de São Paulo de 1996 a 2000, diretor do Museu de Arte Contemporânea da USP de 2010 a 2014 e diretor-geral da Pinacoteca de São Paulo de 2015 a 2017. Publicou livros sobre história da arte, da crítica de arte no Brasil e sobre artistas brasileiros. Responsável pela coluna Conversa de Bar no site da revista Arte Brasileiros. A mediação desse encontro será feita por Juliana Braga. Juliana possui graduação em História e especialização em Museologia, ambas pela Universidade de São Paulo. Também possui um mestrado em Políticas Públicas pela Fundação Getúlio Vargas de São Paulo e é gerente da Gerência de Artes Visuais e Tecnologias do SESC São Paulo. Passo a palavra à Juliana para o início dessa conversa e desejo a todos e todas um ótimo debate. Obrigada, Sabrina. Boa tarde a todas e todos que nos ouvem aqui, em especial, meu boa tarde à professora Solange e ao professor Tadeu Chiarelli, com os quais eu tenho uma honra de fazer parte aqui da mesa e mediar esse encontro. Agradeço em nome do SESC a disponibilidade e a presença de vocês. Bom, como a Sabrina já evocou aqui, o nosso encontro passa por, orbita por três assuntos fundamentais aí no campo da museologia e das artes, que são acesso, acervos públicos e mediações. Então, para a dinâmica do nosso encontro, nós imaginamos, construímos uma dinâmica em que esses três temas serão abordados de maneira mais livre e provocada aqui por mim, junto à Solange e ao Tadeu, a partir de perguntas disparadoras para que vocês possam trazer as suas riquíssimas e vastas experiências nas trajetórias de vocês no campo da museologia e das artes. E por conta dessa primeira provocação, eu gostaria de evocar aqui uma questão que é candente, uma questão do nosso tempo, né? Muitos têm falado nesse momento de pandemia, em que os museus estão fechados, os centros culturais todos estão fechados, as instituições culturais seguem sofrendo, né, por esse fechamento. Muitos têm falado sobre essa necessidade de uma existência no campo digital. Essa existência que traz, na verdade, claro, esferas de atuações e ativações em distintos campos, seja no campo da comunicação, mas seja, obviamente, no campo da construção de conteúdos, de saberes e de relações com o público. No entanto, sabemos que essa não é uma relação tão simples ou tão pacificada, né? A gente pode falar bastante sobre o caráter insubstituível da fruição de uma obra ou da fruição de um determinado conjunto de objetos no espaço dos museus. Então, para começar o nosso debate, eu gostaria de lançar a ambos essa provocação de que, como vocês problematizariam essa necessidade ou essa demanda, quase um fetiche, da existência no campo digital, embora seja uma estratégia viável, é claro, em alguns aspectos, mas acho que seria muito interessante que o nosso público ouvisse de vocês as problematizações, tanto os aspectos positivos, quanto as questões mais delicadas em relação a essa demanda crescente por uma presença nos campos digitais. Para iniciar a nossa conversa, eu gostaria de passar a palavra, então, à professora Solange e depois ao professor Tadeu Chiarelli. Por favor, Solange. Boa tarde, Juliana, Tadeu, Sabrina. É um prazer estar aqui com vocês, agradeço já o convite. É uma provocação mesmo, porque é uma questão absolutamente candente que se aprofundou, eu acho, já era uma questão a partir da pandemia, né? Uma necessidade que se tornou
premente, eu acho que não só para os museus, mas para as instituições culturais de um modo geral, né? Bom, a situação no museu que eu trabalho há tantos anos é de um museu que fechou para o público, para visitação, em 2013, né? Então, na verdade, um pouco do que muitos museus estão hoje passando, né, devido à pandemia, nós começamos há algum tempo atrás, né, e eu costumo dizer que nós saímos ali de uma zona de conforto relativa, porque nós tínhamos uma visitação muito expressiva, né, o museu sempre foi um dos museus mais visitados do Brasil, e isso, portanto, preenchia a nossa rotina de uma maneira que vocês podem imaginar, equipes sempre muito pequenas, né, e quando nós tivemos que sair do edifício Monumento, a nossa rotina se alterou muito. Nós sempre tivemos a preocupação em disponibilizar os nossos acervos para além da consulta presencial, né? Então, eu poderia dizer que a nossa preocupação com os acessos digitais, ela começou e segue sendo, eu acho, muito centrado nessa divulgação dos acervos e da produção de conhecimento que é gerado em torno deles, né? Eu acho que isso, arriscaria dizer que é uma característica de museus universitários, né? Eu acho que nós sempre privilegiamos esse aspecto. Mas há muitos anos já nós temos essa preocupação, constituímos um banco de dados local, de acesso local, e nos preocupamos em digitalizar todo o acervo, ter fichas consistentes, com dados consistentes. Isso parece alguma coisa óbvia, mas é um trabalho que demora muito tempo. A documentação de acervos, ela é longa, ela não termina e ela se atualiza permanentemente. Então, o que nós chamamos de sistemas documentais, eles servem como ferramentas para manter no mesmo lugar essas informações, concentrar essas informações, mas também para dar um pouco a trajetória desse trabalho de produção, né? Fazer correções, enfim. Mas nós sempre tivemos um banco local e, na verdade, embora nós tenhamos começado isso nos anos 90, quando essa questão toda, parece que foi logo ali, mas já tem algum tempo, e a aceleração desse universo foi enorme, né? Desse universo digital, foi assustadoramente muito, muito complexa. Muitos museus e instituições, sobretudo públicas, tiveram dificuldade em acompanhar, porque integrar esse universo significa uma manutenção constante, significa previsão orçamentária para atualização nesse sistema que é de obsolescência programada, né? Atualização de software, mídias e hardwares permanentemente. Portanto, eu acho que muitas instituições aí demoraram muito, né? Nós também, até acertar esse passo. Eu me refiro aí aos anos 90. E mais recentemente, quando o museu fechou para visitação e, portanto, para a consulta ao acervo presencial, nós estávamos começando o processo de migração do nosso banco de dados para uma base online, né, com acesso maior. Era um projeto de um jovem pesquisador da FAPESP, e nós tínhamos uma versão beta que nós acabamos divulgando, porque, como um museu universitário, nós tínhamos muitas, muitas pesquisas que estavam em andamento e que não poderiam parar, né? Então, assim, de alguma maneira, eu acho que o ponto inicial para nós, né, foi ter esse sistema documental existindo, né? Ter a rotina de digitalização das nossas imagens, dos nossos acervos, né? Ter isso disponível. Então, tem uma parte aí de infraestrutura fundamental para isso, né? E agora nós estamos ainda, seguimos, quer dizer, entre lá e agora, 7 anos passados, nós demos conta de transferir todo o acervo, enfim, reativar as nossas atividades, né? E começar a dialogar com as redes sociais, né? Então, eu acho que hoje, diante da pandemia, nós assistimos uma explosão de presença, que eu acho que são ações de comunicação digital nas redes sociais, né, e que chamam muito a atenção para os acervos, o que é muito salutar, né? E estamos também nos integrando a essas atividades. Eu acredito que
quando eu falo que nós saímos da zona de conforto, é que nós tivemos que pensar formas de manter a atividade de pesquisa, né, fundamental, manter a atividade de docência, então encontrar espaços para isso, né, e manter os acessos, né. A nossa opção surgiu de uma maneira até certo ponto, não foi buscada assim direcionadamente, né, mas nós fomos procurados pela equipe de voluntários da Wiki, das plataformas Wiki, isso em 2016, meados de 2016, e nós nos aventuramos a começar a disponibilizar os nossos dados, os nossos metadados e os acervos que já estavam digitalizados, ou seja, isso só foi possível porque nós tínhamos esses acervos digitalizados, né, nas bases da Wiki. Então, a Wiki não é uma família, né, então nós adentramos aí a esse universo que é chamado Wikiglam, que é Galleries, Archives, Libraries, e foi um universo, assim, que me surpreendeu muito, segue me surpreendendo, nós continuamos com essa parceria de maneira muito qualificada atualmente, né, e eu acho que tem sido uma das experiências mais impressionantes mesmo, porque nós estamos aí vivenciando na prática a experiência de retorno, né, de dar o retorno desse acervo que nós passamos tanto tempo qualificando, né, e que já era mobilizado em pesquisas acadêmicas, mas que se expande graças à difusão na web de maneira muito, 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 muito impressionante, né. E o retorno, porque é uma plataforma colaborativa. Eu acredito que aí nós temos um caminho possível, né, a gente fala... Hoje em dia, muitos termos como curadoria compartilhada são usados para a ponta já da comunicação em exposições. Eu acredito que a gente pode falar de ações colaborativas nessa atividade, que é uma atividade constante, que é a de qualificação de acervos, né? De documentação dos acervos, e que é muito cara, especialmente aos museus universitários. Né? O Tadeu sabe disso, como tendo sido diretor do MAC, né? Então, assim, a nossa estreia nesse universo, ela aconteceu, acho que em 2016, nessa escala, e agora nós estamos caminhando, nós fizemos um caminho quase oposto, agora nós estamos retornando para esse projeto inicial de revisão dos nossos metadados para migrar para uma base online, né? Eu diria que, para nós, esse é o eixo, né? O eixo a partir do qual outras ações envolvendo a cultura digital, envolvendo o universo digital, e que chegue em mediações, a gente pode falar mais adiante, mas, para nós, o eixo continua sendo o acervo e a produção de conhecimento e a possibilidade de difundir esses trabalhos de pesquisa, que muitas vezes ficam na forma de doutorados, né, dissertações, as teses, né, e bancos de dados que permitam esse acesso são muito importantes. A Wiki oferece essa plataforma, né. Então, começando, eu acho que é isso que de pronto eu posso dizer sobre essa experiência, falando muito desse lugar, né, que é de um museu universitário, comprometido aí com a pesquisa e com a docência, sobretudo, né. Mas que excelente te ouvir, Solange, acho que é isso, o Museu Paulista enfrentou os efeitos da pandemia muito antes dela chegar, né, o fechamento abrupto, vamos dizer assim, do museu, e esse tempo de elaboração que hoje dá a vocês essa experiência bastante rica sendo dividida aqui, acho que a gente depois tem que começar a visitar com mais frequência a plataforma Wiki do Museu Paulista. Tadeu, eu passo para você a bola e passo com aquela problematização que a gente tinha nos bastidores comentado, né? Quer dizer, ao mesmo tempo que tem experiências muito ricas acontecendo, como essa trazida pela Solange em relação ao Museu Paulista, a gente sabe, a gente falava desse papel socializante dos museus, você estava justamente, né, na nossa prévia falando sobre isso. Se você puder caminhar um pouquinho por aí, quer dizer, pensar como que é esse outro ponto, o que que é a ausência do museu, mas o que que é a lacuna da presença física no museu em tempos atuais, pandêmicos, enfim, como pensar a ampliação desse acesso nas instituições futuramente, né? Olha, eu vejo que nós vivenciamos hoje uma situação, enfim, complexa, que é justamente a impossibilidade de frequentarmos esses espaços públicos, de entrarmos em contato com os acervos dos museus e tal. Isso, para mim, acho que é uma premissa para chamar
para deixar claro desde o início, para mim, museu é o acervo. Quer dizer, cada museu se identifica pelas coleções que ele guarda. Tá? Então, para mim, é muito traumático saber que as pessoas não podem ir ao museu, não possam entrar em contato com os acervos. Quer dizer, acho que não é só traumático para mim, é traumático para todo mundo. E aí eu acho que entram as mídias digitais, eu percebo dois aspectos, eu não sei o que, se vocês concordam ou não. Eu acho que tem dois lados. Um lado é o fato dos museus terem se preparado com todas as dificuldades possíveis e imagináveis, sendo museus públicos ou museus privados e tal, de digitalizar os seus acervos e deixar os seus acervos à disposição para pesquisas remotas, porque eu acho que tem aquilo que a Solange falou, isso muito visível em museus universitários, mas também visível em outros museus, obviamente, porque estudiosos ou pessoas interessadas que foram visitar o museu, viram obras que, por algum motivo, chamou a atenção delas, elas continuam estudando os museus ou essas obras remotamente por meio desses dispositivos que o museu preparou para que você possa acessar essas obras remotamente. Eu acho que esse trabalho, ele continua, talvez mais intensificado agora com distanciamento, quando as pessoas, de fato, não podem se aproximar das obras, não podem solicitar um exame, frente a frente com determinadas obras. Então, eu acho que os museus, bem ou mal, eles já atravessaram um percurso para poder disponibilizar minimamente a documentação, as informações sobre aquelas obras. Eu tive a chance de pegar o início dessa história no Museu de Arte Moderna de São Paulo, em anos 90, meados dos anos 90, quando estava começando a se constituir isso, aí passando pelo MAC, com todas as dificuldades de um museu universitário, que nós, enfim, compartilhamos essa compreensão, e depois da Pinacoteca, que, por sua vez, tinha um dado muito singular, que ela tinha um banco de imagens que, no curto período que eu fiquei na Pinacoteca, ela estava sendo, esse banco de dados, esse banco de imagens do acervo, estava sendo acoplado a um grande banco de imagens da Secretaria da Cultura. Então, era um processo muito delicado, porque a instituição já tinha seu banco de dados funcionando e propiciando o contato remoto dessa demandada pelos pesquisadores dos mais variados estágios e tal, e, ao mesmo tempo, passava por uma migração, vamos dizer, para começar a fazer parte de um banco de dados dos acervos da Secretaria da Cultura, o que era muito uma situação muito delicada, muito difícil, em que a Pinacoteca tinha um protagonismo natural, porque ela já tinha avançado muito no seu acervo, então, de alguma maneira, ela ajudava bastante nessa migração e no debate sobre como realizar essa operação da melhor maneira possível, sem perda de informações e mantendo o acesso ao público. Isso é uma coisa. Isso eu acho que continua. A partir da pandemia, quer dizer, é possível os pesquisadores continuarem suas pesquisas remotamente. Isso eu acho que é um serviço que os museus vêm fazendo. Outra coisa é isso que eu percebo, sobretudo no Instagram, é a necessidade das instituições, dos museus, permanecerem na cabeça das pessoas. Entendeu? Porque hoje você não pode ir um mês, você não pode ir dois meses, você não pode ir três meses, você vai fazer outra coisa. E eu acho muito interessante os museus arrumando estratégias para se tornarem presentes no cotidiano da maioria das pessoas, que se dá através da internet. Então, certas
certas manifestações, divulgação do acervo, ou propostas de ações que, de alguma maneira, deem uma nova perspectiva para as obras, que fazem parte da coleção. Enfim, eu acho que tem essas duas variáveis, vamos dizer, né? Quer dizer, a necessidade, eu acho que o museu tem muito, de uma maneira geral, tem muito receio de ser esquecido nessa pandemia que demora para ser superada, infelizmente. Então, eu acho muito divertido, eu gosto muito de participar dessas estratégias para que o museu permaneça na cabeça das pessoas, permaneça nas preocupações das pessoas, através, enfim, da divulgação de determinadas obras, semanalmente. A Pinacoteca tem um trabalho interessantíssimo, que é convidar pessoas dos mais diferentes grupos para escolher uma obra e, a partir dessa obra escolhida do acervo, produzir uma série de músicas no Spotify. Assim, achei... É você usar de uma maneira muito criativa os meios digitais, porque você... Olhando, eu lembro que eles me chamaram e eu escolhi uma obra da família Adolfo Pinto, que é uma obra muito tradicional do Almeida Júnior, do final do século XIX, que é uma família aqui de São Paulo, numa sala, o senhor lendo o jornal, as crianças brincando. Aí eu comecei a pensar qual tipo de música que eles poderiam usar, né? Eles poderiam ouvir, né? Quais as músicas que se aproximavam. E foi uma delícia fazer isso, né? E não fui só eu, várias pessoas foram convidadas, e o público em geral, isso que eu acho que é um dado interessante, não se esquece, entendeu? Se você abre o meu Instagram e vê as músicas que eu escolhi para determinada obra, está sendo chamada a atenção para a obra do Almeida Júnior, que espera-se que todos poderão visitar quando a pandemia acabar. Entendeu? Quer dizer, eu acho que essas são estratégias muito legítimas, porque querem manter aceso o interesse nas obras. Porque eu acho que esse é o... Claro que as mídias digitais não substituem a visita do museu, a gente comentou isso, elas não substituem a experiência, insubstituível da presença, da ação na presença. Enfim, eu vejo dessas duas maneiras. Eu acho que o trabalho com a pesquisa, ela continua na medida do possível, a maioria dos museus, eles já estão preparados, a grande maioria deles, para manter esse... E tem, por outro lado, esse trabalho de comunicação, né, de manter acesa a imagem dos museus. Eu acho que é um desafio e cada museu vai buscar as suas estratégias, né? Eu falo da Pinacoteca porque é a que está mais próxima de mim ultimamente. Perfeito. Tá bom? Posso, a partir disso que o Tadeu falou, Tadeu, você acha que... Eu fiquei pensando agora, porque é como se estivesse se criando uma demanda reprimida, né? Eu vi uma imagem, o Metropolitan abriu agora, eu vi uma imagem das pessoas entrando. É assim, eu tenho a impressão, pode ser uma visão otimista, porque como você, eu acho que voltaremos aos museus, né? E voltaremos talvez com mais, valorizando até mais, né? Eu me lembro que quando nós recém fechamos, o Rex Museum estava passando pela mesma experiência, e quando eles perceberam que eles ficariam pelo menos 5 anos fechados, ficaram muito mais do que isso, né? A estratégia foi de digitalizar e disponibilizar gratuitamente todo o seu acervo. Eles foram pioneiros na Europa, o diretor foi muito, muito ousado e corajoso em começar com esse tipo de ação. E a estratégia era para não ser esquecido, exatamente isso que você falou. Porque qualquer museu que não tome, e num período, né, isso aconteceu ainda no século XX, né,
qualquer museu, ou melhor, na virada do século 20 para o 21, que não tome uma ação dessa, ele corre o risco de ficar esquecido, né? E aí agora eu fico pensando o contrário, né? Quer dizer, as estratégias nas redes de chamar atenção para os acervos, se não vai gerar uma demanda reprimida que trará muitos visitantes, né? Porque de rever as obras, ou quem nunca foi, seja despertado por isso, porque, de fato, a vivência no museu ela é insubstituível, né? No espaço. Né? Não tem... Eu não sei se a... Eu gostaria de acreditar, mas eu acho que não... Enfim, eu posso estar muito enganado, gostaria até de estar enganado, mas eu acredito que, voltando ao normal, ou seja, os museus, de novo, abrindo suas portas, não sei o que, eles vão atrair o público na medida de como eles vão ressignificar as suas obras, né, e para exibi-las, porque eu não sinto, eu acho que as pessoas não estão... De uma maneira geral, eu acho que não faz parte do dia a dia ou das práticas culturais das pessoas, infelizmente no Brasil, de irem ao museu. Muito pouca gente. Muito pouca. Você tem um grande contingente, com exceção do Museu Paulista, porque o Museu Paulista, eu acho que é uma outra história. Eu nunca vou. Quando eu vim a primeira vez para São Paulo, eu tinha 11 anos, né, primeira vez que eu vim passar as férias, sou de Ribeirão Preto. O orgulho da minha tia Áurea, que era minha madrinha, de me levar no Museu Paulista, era algo, e era uma senhora, enfim, normal, classe média e tal, não me levou em nenhum outro museu, mas ela me levou no museu do Ipiranga. Eu acho que tem uma dimensão aí muito forte. Agora, os museus de arte têm um outro tipo de apelo, né? Quer dizer, um apelo mais setorizado, talvez... Enfim, eu acho que eu lembro de ver uma senhora também com seu neto em frente ao Museu Paulista, parando na frente, dizendo, olha, nós vamos entrar no Museu do Ipiranga agora. Então, acho que tem uma dimensão cívica, vamos dizer assim, sem entrar no mérito, hein, dessa construção que é o Museu Paulista. Enfim, a parte, esqueci. As pessoas se sentem muito cidadãs quando estão dentro do museu. Eu noto isso também, um único exemplo, que é na Pinacoteca de São Paulo, aos sábados de manhã, quando você vê as pessoas muito... Ali você tem, quando o ingresso é gratuito, e você tem pessoas de todas as faixas etárias, de todas as etnias, de todas as classes sociais... vivenciando uma experiência comum, né, que é o acesso a um patrimônio que é delas, né? Agora, talvez o apelo da Pinacoteca, a Pinacoteca também tem um acervo mais conhecido do século XIX, uma parte da coleção do século XIX, tem os seus modernistas, quer dizer, tem uma atração aí forte. Mas eu não acho que isso pode ser estendido a todos os museus, porque não existe essa tradição. Espero estar enganado, mas eu não sei. Não sei, te ouvindo, Tadeu, talvez acho que a gente possa pensar um pouco nessas estratégias, né, dos museus para criar empatias e identificações com esses variados públicos, né? Me parece que quando você traz o exemplo da Pinacoteca, que mescla, vamos dizer, tanto um acervo mais histórico e, nesse sentido, o acervo iconográfico pictórico da Pinacoteca tem uma característica similar ao do Museu Paulista, por ser um acervo histórico, né, do século XVIII, XIX, mas que também tem repensado, quer dizer, tem uma vastíssima experiência recente em exposições relacionadas ao universo da arte contemporânea. Fico pensando o quanto também essa mescla de conteúdos dos acervos e também a ressignificação e a problematização desses acervos, como você trouxe aqui, faz parte, eu acho, que dessas potentes ferramentas para uma aproximação e uma rediscussão do valor do museu na vida cotidiana das pessoas, né? Não sei se é algo simples, mas me parece que o Museu Paulista também exercitou um caminho muito similar, inclusive no contexto do fechamento, né, Solange? Acho que a gente tem tido chance
pelo SESC, na parceria que temos mantido com o museu, uma feliz parceria, aliás, de entender essa rediscussão que você, durante a tua diretoria, e certamente continuando agora com a equipe que dá continuidade aos processos de discussão do acervo, como fazer uma transposição e uma rediscussão saudável do que significam esses acervos, olhando para a sociedade de hoje, mesmo à luz de documentos e ícones que falavam de uma sociedade do passado. Então, talvez com essa provocação eu passaria a palavra a Solange, depois de volta ao Tadeu, para entender, na experiência de vocês, à frente de ambos museus, seja o Museu Paulista quanto na Pinacoteca, o quanto dessas experiências centradas no acervo, problematizando acessibilidades e problematizando leituras históricas dos acervos, foram frutíferas e que vocês gostariam de compartilhar conosco aqui. Uhum. Tadeu, eu entendo quando você diz dos públicos, né, Tadeu, mas eu não sei, o MAC, depois que ele se instaurou, né, plenamente no Parque do Ibirapuera, a atual diretora, né, a nossa colega, querida Ana Magalhães, ela dá notícias de como a visitação tem aumentado, né? Eu acho que os museus vivem um momento, né, a pandemia aí, ela entrou como um corte, mas também pensando, mas os museus vinham vivendo momentos assim de crescimento de seus públicos, né? E eu acho que graças a ações de formação de públicos mesmo, eu acho que isso começou já há alguns anos. Eu me lembro muito na gestão do Emanuel Araújo, né, na Coteca. Então, eu acho que tem alguns momentos muito importantes dessa virada, sobretudo para os museus de arte, né? Eu acho que realmente o Museu Paulista tem um lado também, deixando a discussão sobre esse patriotismo, mas enfim, ele é um museu, por ser talvez o mais antigo e por estar tão vinculado a uma difusão do ensino de história, porque ele sempre foi vocacionado para tal, né? As pessoas conhecem as pinturas do museu antes pelos livros didáticos e do que estarem lá, né? E acaba sendo quase um motivador à própria escola. Então, eu acho que tem um caminho muito particular mesmo, né? Mas eu não sei, eu vejo assim que o crescimento dos... É lógico que a gente está falando de uma escala em um país muito desigual, né? Mas ainda assim é possível, para quem já decretou a morte dos acervos e dos museus há muitas décadas atrás, é interessante ver essa virada, eu acho que sobretudo nos últimos 15 anos, né? Mas, Juliana, essa sua pergunta me agrada, porque falar um pouco dessas parcerias, né? Quando eu falei também que a gente saiu de uma zona de conforto, foi porque nós buscamos, nós já víamos trabalhando com parcerias, né? Mas nós passamos a trabalhar com parcerias que a princípio seriam inusitadas, né? Nesse momento, e foi uma feliz coincidência, a Universidade e o SESC estavam assinando o seu convênio, né? Foi acho que 2015, né, 2016, e isso abriu um leque de possibilidades, né, nós somos ali vizinhos, Sesc Ipiranga e Museu do Ipiranga, e o Ipiranga guarda essa característica de ser um bairro que tem algumas instituições ali educacionais, né, mas sem dúvida nenhuma, esse complexo ali em torno do parque forma um polo de atração mesmo, né. Então, na verdade, eu acho que essa parceria nos ajudou a levar adiante algumas ideias que passam por... nós qualificamos esses acervos para eles serem apropriados não só pela pesquisa acadêmica, né? E essa perspectiva, acho que ela vem desde no início da década de 2000, eu acho que a exposição Imagens Recriam a História, que foi uma curadoria do Paulo Garcês Marins, que trabalha com a questão do imaginário e com pintura histórica, e nós trouxemos para o museu, com essa exposição, eu acredito, a discussão de que ali nós temos obras de arte, né, e não janelas para o passado, porque o entendimento e, de alguma maneira, a expografia mais tradicional praticada no museu, ela acabou fazendo um entendimento, ou levando ao entendimento daquelas pinturas históricas, que é um gênero, né, um gênero acadêmico,
do século XIX, no início do século XX, e que garantiu muitas encomendas e formação de acervos de museus públicos, né, museus de história, inclusive, na Europa e aqui no Brasil. Acho que o Museu Paulista é um modelo muito nessa linha, mas que é visto como uma ambientação ou uma janela para aquele fato. Relaciona-se com o fato histórico apresentado e não com a representação. Essa exposição, ela marca uma inflexão na maneira de olhar esses acervos no museu, que é olhá-los como, como obras de arte com uma trajetória, né, de encomenda, com falar um pouco da fatura, de como é fazer uma pintura histórica, dos pintores que estavam nesse circuito e, portanto, nessa produção desse imaginário sobre o passado, né, alimentado pelas instituições públicas, que eram as grandes encomendantes, né, dessa arte, da pintura histórica. E eu acho que ali foi um marco e nós estamos, né, seguimos com essa preocupação. Então, portanto, o Museu Paulista e a Pinacoteca, parte da coleção da Pinacoteca, uma coleção que é filha, digamos, é uma coleção de obras de arte, né, produzidas no século XIX, mas, sobretudo, nas duas primeiras décadas do século XX. Arte acadêmica e uma pintura histórica. E, portanto, de alguma maneira, eu acho que assim, um pouco o que aconteceu com o ecletismo, né? Os estudos em torno dessa produção, eu acho que o Tadeu aqui é uma referência também, porque ele tem estudos que se debruçou sobre esse período, né, na história da arte brasileira, mas se deixou um pouco de lado, a pintura histórica está vinculada um pouco com esse discurso todo ideológico, né? Isso mudou muito, até por força, eu acho que da sociologia da arte mesmo, que procura entender as pinturas dentro de um quadro mais amplo, né, e, portanto, entender a sociedade que faz uso delas, né, mas eu acho que essas pesquisas, elas se atualizaram, e mais interessante ainda, né, a possibilidade de apropriações desse acervo por artistas contemporâneos, né, e nesse sentido, eu acho que as parcerias, o trabalho que nós pudemos desenvolver com o Sesc Ipiranga, abriu essa possibilidade, que já era um desejo nosso no museu, que não, é uma coisa que não é tão novidade na Europa, que é de ter artistas contemporâneos residentes, muitas vezes em instituições que não são museus de arte, mas são arquivos, museus de botânica, enfim. E sempre foi o nosso desejo, desde uma exposição que nós fizemos sobre a coleção Militão Augusto de Azevedo, que nós procuramos trazer artistas contemporâneos que falassem dos aparelhos ópticos do século XIX, numa atualização, mas em 2016 a gente conseguiu fazer isso, e eu queria, Juliana, mostrar aqui, eu preparei uma, só para nos ver se eu consigo fazer isso de uma maneira correta. Vai dar tudo certo. Vai, né? Uma apresentação, maravilha. Já entrou aqui, tá, Solange? Já entrou. E, então, isso foi em 2016, vejam todos ali com o capacete amarelo, né, o museu ainda não tinha os seus diagnósticos sobre a estrutura, né, nós tínhamos esvaziado o museu já há 3 anos, e nós tivemos, no âmbito do campo de proposições, né, com o coletivo Grupo Inteiro, que aconteceu no 7 de setembro, essa imagem é uma imagem do 7 de setembro de 2016, né, um trabalho do Bruno Moreschi. Ele já havia começado a trabalhar com essa pintura quando ele teve a notícia de que a pintura ficaria indisponível, esse ícone ficaria indisponível, e ele convidou artistas que atuam tanto ali na Avenida Paulista como na Praça da República, pintores, convidou-os a refazer uma releitura dessa pintura. E ele revisita esse projeto em 2016, né? E nós fizemos, portanto, uma visita ao museu. Foi uma das primeiras vezes que nós abrimos um museu para um grupo, desde 2013, né? E depois a ideia era justamente que a pintura Independência ou Morte servisse de mote para uma releitura que era O Povo. E podia-se refazer tudo, exceto o principal protagonista, que era Dom Pedro, né?
E o que eu acho mais interessante é, esse trabalho é um trabalho em processo, ele aconteceu na área de lazer, né, do Sesc Ipiranga, com os pintores ali trabalhando, as pessoas tomando sol. Aqui é uma ideia do painel pronto. E, finalmente, nós integramos ao acervo do museu essa pintura, né, que foi fruto desse projeto, né. Então, eu acho que é um projeto para nós, assim, muito redondo dessa possibilidade de falar sobre algumas questões complexas de formação dessa memória, passando por esse quadro tão emblemático e que, de alguma maneira, promove um apagamento, né, de outras leituras. Nós temos aí um muito bem sucedido caso de projeto visual a serviço aí de um projeto da Primeira República que deu certo. E que eu acho que isso é um caminho pela arte de levantar questões. Né? Quando você fala independência ou morte, o povo, e provoca esse campo de proposições, né, que foi, do que foi feito, e depois a gente incorpora essa pintura ao nosso acervo, eu acho que é uma trajetória muito interessante, é uma forma de problematizar partindo do acervo e retornando à coleção. Uma outra, eu trouxe assim dois exemplos que eu gosto muito mesmo. Esse outro projeto foi um projeto muito recente do ano passado, do segundo semestre do ano passado, com um grupo, um coletivo, Micrópolis, que é de Belo Horizonte, e foi um trabalho também aí feito entre o Sesc e o Museu Paulista. O nosso serviço, as nossas educadoras se envolveram muito nesse projeto, e nós partimos dessa pintura, que também é uma pintura muito problemática, né? Eu acho que é óbvio as razões, né? E que nós privilegiamos como leitura na exposição Imagens Recriam a História, né? Entendendo qual é, como se faz, como se dá o protagonismo para essa fundação de cunho religioso, né? A maneira de espectadores que os indígenas ocupam, enfim, a gente procurava já problematizar isso durante a exposição, mas a ideia aqui foi genial. Foram grupos de conversa espalhados em alguns SESC 24 de maio, a conversa aconteceu com servidores do próprio museu, com crianças, né? Sempre tinha um artista ou alguém de uma área convidado, né? Então aqui já tem, olha, e a pergunta provocadora era essa: e se São Paulo fosse refundado pelas mulheres? E que papel tem a arte nessa consolidação, né? E se São Paulo fosse refundada pelos movimentos por moradia? Então, essas rodas de conversa, elas aconteceram na ocupação, aconteceram com grupos indígenas, aconteceu com o movimento negro, e aqui a gente tem um pouco desse processo, e, na verdade, eram narradas as possíveis refundações, né? E depois isso foi desenhado, e ganhou a parede do Sesc Ipiranga, então a gente podia ouvir as histórias e ver a recriação a partir. Isso é uma releitura que ela não é óbvia, né? Ela é colaborativa, acho que ela forma públicos, né? Porque formou públicos, né? E traz um material interessantíssimo para nós, né? Porque, na verdade, acabou funcionando como uma pesquisa de público mesmo. E trabalhou com a questão que, para nós, é fundamental. A fundação da cidade de São Paulo é uma representação, né? E que atendia, portanto, e respondia a um contexto específico de produção, né? E, portanto, isso nos dá a liberdade de ressignificar e pensar que cidade eu refundaria hoje, se eu pudesse. Uhum. Então, eu acho que, assim, foram dois... E aqui eu já paro a minha apresentação. Foram projetos muito especiais para nós também no Sesc, viu, Solange? Acho que a gente fez realmente em conjunto, né, com toda a parceria fincada ali com a brilhante equipe do Sesc Ipiranga, mas acho que também trazem esse lado que é fundamental pensar quando a gente fala, a gente está falando de acervos públicos, mas essa aproximação e essa penetração positiva que tem entre instituições com caráter distintos, né? Quer dizer, o Sesc como um grande centro cultural, e que não é só um centro cultural, que agrega inúmeros valores e práticas sociais dentro das suas programações, se aproximando e se perenizando e se
permeando também das práticas que são típicas de uma instituição museológica como um museu. E nesse sentido, acho que polinizando um saber ali naquele território e agregando para dentro de ambas instituições essas experiências distintas com públicos que percorrem os dois espaços, mas que talvez os vissem como instituições separadas. Eu acho que nessa união a gente aproximou, né, um território quase uma utopia que foi tornada tópica ali no quintal do Sesc Ipiranga, que é essa saída das obras da reserva técnica ou do espaço expositivo do museu, simbolicamente transportadas para o espaço do jardim, né? Mas também esse corpo do visitante do Sesc que passa a olhar o museu de uma maneira diferente e o próprio Sesc como uma caixa de reverberação do que acontece nesse nosso ilustre vizinho, que é o Museu Paulista. Então, muito saboroso você ter trazido isso aqui para dividir com o público. E eu queria aproveitar esse gancho de falar, né, dessa revisão histórica que você trouxe tão bem aqui nos seus exemplos, e passar a palavra para o Tadeu, mas um pouco em cima de perguntas que já estão chegando para a gente em relação a tudo isso que foi dito até aqui, né? Muita gente falando sobre a importância dos museus e como um meio de inclusão e transformação social. E aí que eu queria usar as palavras literais da minha grande companheira Nilva Luz, que trabalha conosco no Sesc, é minha companheira na gerência, falando dessa necessidade inescapável de novas abordagens curatoriais e educativas decoloniais. Então, um pouco com esses comentários que falam dessa maior amplitude, tanto do ponto de vista social quanto do ponto de vista histórico, eu queria passar a palavra para você, Tadeu. Acho que a Pinacoteca também teve exercícios interessantes ao longo dessas últimas décadas, de um educativo bastante potente que a instituição tem também. Me lembro particularmente de um projeto de pesquisa muito interessante com os públicos do entorno da Pinacoteca, no programa de inclusão social, coordenado lá pela Gabi Aidar e pela Mila, mas que teve aí um papel importante para entender o que simboliza, né, o que a Pinacoteca é no imaginário dos públicos que vivem nesse entorno. Então, como a Solange trouxe muito a ideia desse território do Museu do Ipiranga, eu te passo a palavra pensando, provocando um pouco como você vê essas novas leituras em cima de um acervo, coisa que não apenas na Pinacoteca, imagino você tenha vivenciado em outras instituições sob tua direção. Exatamente, quer dizer, na verdade, o que eu acho que seria também importante pontuar, porque como, enfim, são, imagina, Pinacoteca, MAC, são, e MAN, são muitas lembranças e tal. Agora, o que a Solange falou, que eu me lembrei também, um trabalho que a gente fez que foi muito interessante no MAC, a experiência do MAC foi riquíssima, né, que, aliás, que é um desafio, falou de curadoria, né? Um dado que, para mim, que demonstra uma dimensão política de um acervo, um posicionamento político do acervo, não é apenas lidar com a inclusão social, enfim, também é uma tentativa de incluir o público em geral no debate contemporâneo, né? No debate sobre a arte. É disso que se trata, fundamentalmente. O museu trata disso, trata de arte e cultura, trata de arte, cultura e sociedade. Então, uma forma de assumir uma dimensão política desse acervo foi criar determinadas exposições em que a própria disposição das obras no espaço físico do museu questionavam as supostas diferenças, ou as diferenças concretas, entre moderno e contemporâneo. Quer dizer, o que essas modalidades tinham de diferentes e o que elas tinham de iguais. Isso possibilitou, de alguma maneira também, desacralizar o acervo modernista do MAC. Porque o MAC, nós temos a honra de possuir ali artistas e obras de determinados artistas que são referências no campo da arte moderna, tanto internacional, como o único autorretrato do Modigliani, quanto da arte do modernismo brasileiro, né? Então, algumas exposições que a gente fez, em que a gente colocava, claro que guardando
autonomia da obra, de cada obra em particular, mas colocando no mesmo espaço o autorretrato do Modigliani e uma sequência de autorretratos do Júnior Sucy, por exemplo, que é um artista que há, sei lá, 10, 8 anos atrás, era um artista em início de carreira, trabalhava com desenho e vídeo, ou seja, era um artista contemporâneo, que é um compromisso também do museu de ficar atento a essa produção, e quando você colocava lado a lado, vamos dizer, ou no mesmo espaço, ou convivendo no mesmo espaço, Modigliani, o autorretrato do Modigliani, o autorretrato do Júnior Sucy e o autorretrato do Chagall, mostrando que a questão do autorretrato era algo que vinha da grande tradição da arte europeia e ela passava pelo modernismo e mostrava outras possibilidades no campo da arte contemporânea, eu acho que isso é você também provocar o público. E não só provocar o público, mas às vezes também provocar os próprios colegas, né? Quer dizer, que falam, não, você, numa exposição, você começa assim, os modernistas, depois os pós-modernistas, depois, sabe, você vai cronológica. A arte não é desse jeito, o cotidiano não é desse jeito. Eu posso ver muitas coisas ao mesmo tempo, enfim. Eu acho que ali ocorreram experiências muito interessantes, juntando arte moderna com arte contemporânea, que eu acho que mereceria uma reflexão também, porque essa é o teor, essa é a característica do acervo do MAC. O MAC é um museu de arte contemporânea que possui uma potente coleção de arte moderna também, não apenas. Mas muitas pessoas lembram do MAC a partir do acervo de arte moderna. Então, é importante fazer essa mistura ou propor certas fricções, certos embates por dentro do próprio acervo para possibilitar que o público perceba a riqueza que tem na frente dele. Isso é uma coisa. Agora, isso não impediu de desenvolver trabalhos, aí eu lembro da experiência da Pinacoteca, de que você potencializa certos elementos do acervo e, ao mesmo tempo, abre a possibilidade de uma ampliação do debate social, do debate político, através de um debate lá ligado à questão da sociologia da arte, para lembrar que a questão, por exemplo, o exemplo que eu posso dar para vocês, do artista negro. Quer dizer, a figura do negro brasileiro não como objeto de interesse de artistas brancos, ok? Não estou pensando no Debré, no Rugendas, no Portinari, por mais respeito que eu tenho por eles, mas pensar quais são os produtores negros, quais são os artistas, porque uma coisa é você ser modelo, outra coisa é você ser o produtor da imagem. A gente desculpa te interromper, mas eu lembro assim, claramente da Rosana Paulino, por exemplo, falando de todo o trabalho de uma política de aquisições que você trouxe, e ela era uma das artistas, vamos dizer, ícones dessa tua preocupação e dessa tua inclusão no acervo da Pinacoteca. Com isso, eu já te passo também essa deixa para falar dessas políticas de aquisição que são tão fundamentais de serem mantidas para os museus públicos, né? Então, só queria te dar esse gancho, porque eu lembro do olho brilhando da Rosana Paulino, falando do teu convite, por exemplo, para integrar o acervo da Pinacoteca. Eu sou professor há muitos anos, como vocês sabem. Eu expus a Rosana em 1994, quando ela era minha estudante ainda da Pinacoteca, da ECA. Então, é alguém que eu acompanho há muito tempo, enfim, tenho o maior interesse no trabalho dela. A maravilhosa Rosana Paulino, diga-se de passagem. Diga-se de passagem, enfim, acho que é um... Porque quando você trabalha com arte contemporânea, você aposta, né? Então, eu tenho algumas apostas, eu acho que uma parte significativa dessas apostas deu certo, sabe? E a Rosana Paulino está dentro desse grupo. E foi muito gozado, porque, assim, eu expus, voltando, então, o relembrar é viver. Em 94, eu mostrei numa exposição no Centro Cultural São Paulo essa obra que se chama... Eu sou péssimo, que são aqueles... Quadros.
bastidores? Bastidores? Não. São um patuás. Patuás. Aqueles patuás, um patuás. Com as imagens da família dela. Eu expus aquele trabalho em 94. O Emanuel Araújo viu a Rosana lá, né, na minha exposição. Chamava Fotografia Contaminada. E chamou a Rosana para participar de uma exposição da Pinacoteca. E a coisa foi... Eu, para mim, essa obra já estava na Pinacoteca há muito tempo, entendeu? Quando eu assumi a Pinacoteca, fazia uma exposição. Eu estava preocupado, então, com essa questão de como é que o artista negro está presente na produção, no acervo do museu. E eu fui buscar onde estava a obra da Rosana. E não estava a obra da Rosana. Porque não foi comprada pelas razões, enfim, todas as razões possíveis e imagináveis. Aí eu tinha um projeto de comprar obras de artistas brasileiros negros, contemporâneos, para fazer uma exposição em homenagem ao Emanuel Araújo, mostrando os artistas negros que já estavam no acervo. Era uma coisa assim, bem fofa, entre, tipo assim, os artistas negros mais velhos recebem os artistas negros mais jovens, né? Eu achei linda, e era uma forma generosa, inclusive, de pensar a experiência do Emanuel Araújo, como o primeiro curador negro da Pinacoteca do Estado, né? Como ele tinha aberto essa... Gente, a primeira obra de um artista negro que entra na Pinacoteca é em 1956. A Pinacoteca foi fundada em 1905, certo? Tem coisa aí, né? Bom, aí foi que a gente comprou o trabalho da Rosana e de alguns artistas negros, e o que aconteceu? Isso mobilizou que vários setores da população, os habitantes de São Paulo, fossem chamados para a exposição. Porque talvez tenha sido sem nenhum tipo de atitude ativista, sabe? Na verdade, como é que eu posso ressignificar meu acervo a partir dele próprio? Então, como eu discuto a questão da arte produzida por artistas negros, se não for mostrando os artistas negros que eu tenho na coleção, de uma maneira que ressignifique essa produção, sabe? Quando eu junto, ponho lá Rosana na mesma sala com outro artista mais velho, quer dizer, eu dou uma ressignificada naquilo que eu já tenho. E isso eu acho que é inclusão. Eu acho que quando as pessoas entram no museu e se reconhecem, não porque são figuras negras pintadas, mas quem fez aquilo lá é um negro como eu acho que aí a inclusão está resolvida. E não fica só nisso, né? Quer dizer, essa exposição feita com artistas negros, ela gera cursos sobre arte brasileira e afro-brasileira, debates, enfim, a gente trabalhou junto com o pessoal daquele jornal, eu estou cada vez pior, que é um jornal de uma moçada negra que faz enfim, sou péssimo nisso, mas você tem um grupo de intelectuais, jovens intelectuais negros, que produzem um jornal. Espero lembrar até o final, talvez alguém que esteja assistindo. Vamos ver se alguém aqui no chat... Manelik, eu vou lembrar. E a gente fez, não a exposição propriamente, mas todas as atividades de divulgação do debate sobre a questão do artista negro no Brasil, junto com o Menelik, que é um grande jornal, uma coisa de primeiríssima ordem, feita por jovens intelectuais e jovens artistas negros, né? Então, isso é uma forma de trabalhar junto, né? Você inclui, a inclusão se dá pela produção, se dá pela reflexão, se dá por um trabalhar junto, entendeu? Porque também eu não vou resolver o problema, como diretor de museu, eu não resolvo o problema da injúria social sozinho, da injúria social, que é a questão da escravidão, entendeu? Uma instituição só não resolve esse problema. Eu acho que é uma política geral
com várias instituições apoiando, com vários indivíduos apoiando. Mas dá para fazer? Claro que dá para fazer. Agora, dá para fazer a partir da coleção, que a coleção não é minha. A coleção é desse próprio público. Isso que é lindo, que as pessoas têm que saber. Entendeu? O acervo é público, né? O acervo não é da Pinacoteca. O acervo é de todo o conjunto da sociedade, e ele é guardado, ele é mantido, ele é estudado pela Pinacoteca. Mas acho que é como os museus, seus gestores, gestoras, não se furtam a essa leitura, né? Acho que a importância de criar consciência crítica dentro da instituição, que fora a sociedade está irrigada. Felizmente, acho que a gente vive um momento muito polêmico, mas ao mesmo tempo muito frutífero de debate sobre a nossa própria história no Brasil. Acho que tem tido aí movimentos, ainda que insuficientes, muito importantes de rediscussão, de pensar de uma maneira decolonial, como é um termo muito usado, mas que é importante a gente encarar de frente, né? Eu acho que nesse sentido, o exemplo que você traz, né, dessas estratégias que olham para o acervo e dentro do acervo extraem essa maneira de criar uma narrativa nova, bem como o que a Solange trouxe antes, que eu acho que é bastante exemplar de uma abertura da academia, inclusive, né, do campo acadêmico para se aproximar de outros saberes. Acho que essa é uma situação inescapável no Brasil contemporâneo, no mundo como um todo, mas o nosso país tem enfrentado, acho que, uma série de reveses, mas também de questionamentos e novas práticas que, sim, são positivas, e eu vejo com otimismo. Eu acho que são exemplos bastante interessantes de como a gente, inclusive, permite eventualmente trocas entre o espaço do museu, que é um espaço de educação não formal, nesse sentido, e a própria aproximação com as escolas e os espaços de construção formal, sejam as academias, sejam as escolas que frequentam com muita ênfase, ou frequentavam os museus, nessa construção de saberes, né, nessa nova construção de saberes, ou novas formas de construção de saberes. Acho que o Museu Paulista, nesse sentido, que recebe um contingente gigantesco, né, Solange, de recebia e vai voltar a receber em 2022, claro, de escolares, tem, acho que, uma experiência também muito frutífera nesse sentido, né, de como o museu pode evocar novas formas de uma formação do olhar, que foi uma provocação da querida Andréa Nogueira aqui. Como os museus podem provocar essa formação do olhar também nos espaços de educação formal, né? Como a arte tem um papel importante nessa construção. Se vocês quiserem debater um pouquinho essa provocação da Andréa, até a gente começar a receber mais perguntas. Como o papel dos museus nessa formação, vamos dizer, que também migra para os espaços de educação formal, quais sejam as escolas, né, os espaços de, entendendo o museu como um espaço de educação não formal, mas as escolas e as academias, enfim, as universidades, como os espaços de aprendizagem formal. Qual é a relação entre esses dois universos e como o museu tem um papel estratégico nesse caminho? Essa é a provocação, a pergunta da Andréa Nogueira aqui para nós. Juliana, eu acho que o Tadeu tocou num ponto que é fundamental, né? Eu acho que nós vivemos mesmo um momento das questões estarem muito acirradas. Isso é bom, o debate está quente. Mas, assim, qual é a maneira específica que o museu participa e perene? Porque quando a gente fala em política de aquisição e essa ação, né, essa ação na Pinacoteca, eu acho que é exemplar, absolutamente exemplar disso, né? Porque foi uma ação lá dentro daquele momento, mas as obras seguiram, elas fazem parte da coleção. Então, eu acho que as políticas de aquisição dos museus, eu acho que é um lugar privilegiado quando a gente pensa em maior representatividade e inclusão. E aí, não falando de um museu que não adquire exatamente obras de arte como tal, né, como está no mercado, mas um museu como o Museu Paulista, que recebe doações e aquisições de documentos, imagens, que podem ser mobilizados pelas pesquisas de cultura material, abrir, né, e ter uma política de aquisição que acolha e que represente mais segmentos da sociedade é a garantia para essa outra formação do olhar, né? Quer dizer, tem alguma coisa de base, assim como para poder chegar na cultura digital, você precisa ter digitalizado lá atrás, ter feito banco de dados, da mesma maneira,
Para promover a inclusão, você não faz isso de forma instantânea, não é um evento. É um evento que você tenha estofo para isso. O estofo está em políticas perenes, né? De aquisição, que eu acho assim, fundamental. Isso muda a cara do museu, né? De fato, é aquilo que ele vai disponibilizar para fazer essa difusão, né? Para produzir conhecimento, para atrair outros olhares. E é uma bola de neve, né, Tadeu? Porque na hora que você apresenta uma nova faceta, né, uma diferente política de aquisição, você atrai. Eu me lembro que quando nós fizemos a aquisição da coleção Militão Augusto de Azevedo, com os retratos, né, milhares de retratos, e que eram retratos anônimos, nós fomos questionados em investir tanto dinheiro em retratos que ninguém sabia quem era, né? Eu lembro na época que nós recebemos esse questionamento, né? Por que tanto cuidado, né? Ou por que investir tanto em cartão postal, né? Eram coisas que não é lugar de museu isso, né? Mas enfim, na medida que a gente divulgou essa aquisição como a exposição, nós começamos a receber doações de famílias que procuravam o museu para doar os seus álbuns de família. Aí você começa a mudar, né, a sua coleção. Então é uma bola de neve, é um pontapé inicial. Então eu acho que essa inclusão, ela acontece nessa história um pouco mais longa, né? Que pode alimentar eventos, mas ela não pode ser eventual, né? Eu acho que ela tem que estar sempre a serviço. O me ocorre agora, vou tentar dar um exemplo muito curto, que eu acho que vai reforça isso que a gente estava falando. Eu cheguei a comentar, eu acho, que a Pinacoteca tem, eu não sei como é que está agora, está fechada e tal, mas tinha uma sala de iconografia da família imperial. Vocês lembram dessa história? Contei para vocês. E era linda, porque tinha assim, umas gravuras de umas princesinhas, de umas princesonas, tinha o retrato de Dom Pedro II, que é linda, sabe? É uma coisa em termos de arte do século XIX que é muito importante, que é muito forte. Mas quando você entrava lá, eu como diretor, e eu tive a honra de ter uma equipe de primeira, desde o pessoal do educativo até os curadores, quer dizer, isso que fique claro, eu me incomodava muito, porque parecíamos todos partidários do império, entendeu? E não era isso que a gente queria fazer, né? Obviamente. Então, a solução que a gente conseguiu foi colocar numa daquelas paredes uma obra do Jaime Laureano, que é um artista negro, que tinha sido comprada para a exposição Territórios, com a Rosana. Bom, quando você entrar, aí para chegar para responder da questão das escolas, viu, Juliana, para tentar. Quando chegava uma escola, a gente recebe muitas escolas, desde universitários até escolas do ensino médio, enfim. Você tem todos os momentos da formação escolar presentes ali. Ora, quando você chega naquela sala e você tem uma obra de corpo inteiro de Dom Pedro II pintado pelo Monvoisin, que é um deslumbre enquanto arte acadêmica. E do lado você tem o Jaime Laureano, que faz uma referência à escravidão. Ali você cria um curto-circuito. Vão falar assim, não, é um anacronismo. Não, meu amigo, você convive com a, como é que fala, com a herança do império e com a herança da escravidão, sendo que a escravidão é uma herança do império. Quando você, mantendo a dignidade de cada obra em particular, porque não era uma questão de botar o Jaime Laureano em cima do retrato, não é disso que se trata, mas você coloca lado a lado, você tensiona a sala, e você tensiona o debate, entendeu? Que qualquer professor, mesmo que o professor não queira entrar em determinadas questões sobre a sociedade brasileira no século XIX, com as suas ressonâncias século XX, século XXI, ali não tem perhaps, como a gente dizia, entendeu? Incontornável. Incontornável. E eu faço isso com o quê? Eu faço isso com a obra do acervo. Exatamente. Porque o Jaime Laureano é da coleção, como as princesinhas e o rei, entendeu? Enfim, eu acho que
Eu acho que a Pinacoteca sempre, pelo que eu me lembro, obviamente que eu nem falo do MAC, porque o MAC é um museu universitário, então ele está aberto para formação, aliás, com um trabalho incrível das colegas de lá, inclusive a Ana faz um trabalho fabuloso, que é a questão do museu-escola, né? Então, voltado para a formação de pessoal, agora, que também recebe a molecada, as várias instâncias da formação, o melhor que tem em termos de arte moderna e contemporânea, e trabalhada de uma maneira correta, me parece. Eu acho que isso é... isso é inclusão. Entendeu? Essa é a inclusão. Você inclui a pessoa num debate a partir de uma produção que pertence a ela. E você cria, portanto, condições para que ela se coloque no mundo de uma maneira diferenciada. Vai resolver sozinho o museu? Não vai. Não vai. Mas ele pode fazer o trabalho dele. Quando você tira a figura de Dom Pedro... Repare, quando você tira a figura de Dom Pedro I da independência no Brasil e deixa a população brasileira ali, cara... É, deshierarquizar as imagens, né, lógico, e as pessoas. Lógico, sabe? Eu acho que isso é inclusão, no sentido mais amplo e mais rico, talvez mais potente da expressão, não sei. Eu vou pegar essa tua fala final falando de inclusão, Tadeu, e tentar juntar duas coisas que estão soando aqui nos bastidores. Uma é um conjunto muito grande de perguntas falando sobre esse papel dos educadores dentro dos museus, como se dá o museu como espaço de recebimento de diferentes tipos de pesquisa, né, sejam as pesquisas de quem está se dedicando a pesquisas acadêmicas, quanto a formação que os museus podem oferecer para professores, tudo isso está numa nuvem do educativo aqui no chat para a gente. Eu também não vou elencar nenhuma delas, porque são comentários e algumas observações um pouco mais soltas, mas eu acho que mostra para a gente que quem está nos ouvindo está bastante preocupado em entender esse protagonismo dos museus em relação ao campo da educação, né, da educação seja formal, seja da ação educativa no espaço dos museus. E aí, para amarrar e dar um contorninho só de algo que vocês tinham trazido nos bastidores muito interessante, é uma fala sobre o papel socializante dos museus, né? Acho que quando a gente falava dessa inviabilidade do acesso físico que a pandemia nos trouxe, acho que foi Solange que em algum momento evocou o papel socializante, essa missão do museu como espaço de socialização. De alguma maneira, me parece que a gente pode tentar juntar, e aí eu passo talvez até para a gente já ir se encaminhando para as considerações finais de vocês. Como vocês veem isso, né? Nessa balança, olhando um pouco de hoje para o futuro, esse papel socializante que nos parece ser fundamental na estratégia de existência dos museus, né? Mas como dentro desse papel socializante se enquadram hoje figuras tão fundamentais que são os educadores, os pesquisadores e a relação com os públicos, numa perspectiva de continuidade e de retomada da importância estratégica dos museus, que acho que no fundo a gente está aqui debatendo todas essas estratégias incríveis, né, de inclusão, de acesso, de ampliação, de acervo, porque os museus têm um papel fundamental na sociedade, não só na brasileira, mas na história, vamos dizer, da formação artístico-cultural no mundo, e a gente sabe o quanto tem sido vilipendiados, né, no nosso país em especial, né, por uma falta de um investimento mais sistemático, felizmente não é o caso das instituições que vocês trouxeram aqui, evocaram aqui, que são instituições exemplares da nossa cidade, do nosso país, mas infelizmente não é o mote pelas falhas de políticas públicas que a gente ainda enfrenta no nosso contexto. Então, com esse comentário um pouco variado, eu queria tentar resgatar para vocês esses aspectos que apareceram na fala dos nossos ouvintes, mas também estruturaram boa parte dos exemplos incríveis que vocês trouxeram para a gente pensar como considerar esse museu pós-pandemia entre seu papel socializante e esse papel de ser um grande receptáculo ou um grande território para questões educativas, sejam formais ou não formais. Se me permite, Solange, que é algo que tem me mobilizado muito, que eu acho que a gente perde um pouco o foco. Eu acho o seguinte, o museu, ele cumpre um papel fundamental na formação do brasileiro, na formação, na educação do brasileiro, mas não apenas o museu.
Eu acho que é muito importante toda a cobrança que se faz aos museus, eu acho que é isso mesmo, eu acho que é um espaço importantíssimo, mas eu gostaria de ver o mesmo, a mesma intensidade na busca de políticas públicas mais consistentes e mais concretas na formação das pessoas. O museu, por melhor que ele seja, por mais sofisticado, por mais estratégias educacionais que ele possa ter, ele sozinho não resolve o drama da educação no Brasil, gente. Entendeu? Eu, para mim, isso é notável. Quer dizer, eu trabalho com equipe fantástica, com educadores de primeira qualidade, numa discussão entre educadores, curadores, diretores de museu, para ver qual que é a melhor maneira de você problematizar as questões e tal. Agora, só o museu? Quer dizer, eu acho que vamos continuar atentos à atividade dos museus daqui para frente, mas não apenas. Que essa cobrança aos museus seja estendida também às outras instâncias da formação do brasileiro. Quer dizer, como é que estão os meninos e as meninas que estão nos primeiros anos das escolas? Qual é o tipo de... Como é que são esses professores? Quanto eles recebem? Como eles são formados? Como que eu posso exigir uma altíssima qualidade dos museus se eu tenho um público que tem uma formação tremenda? Quer dizer, eu sei que é um balde de água fria, mas eu acho que não dá para escapar disso, entendeu? Porque os museus, eles têm uma visibilidade maior, sem dúvida. Agora, eles sozinhos, eles não fazem nada, ou fazem muito pouco. Quer dizer, enquanto não tivermos políticas públicas voltadas para ampliação de bibliotecas, criação de bibliotecas, campanhas para divulgação da leitura, né, bons salários dos professores, que os professores sejam motivados a continuar estudando, não vai adiantar nada. Você pode ter museus maravilhosos, porque vai é uma engrenagem, né? É uma engrenagem. É uma engrenagem. É muito eu acho delicado. Que o museu tem que estar presente, tem que estar aberto ao diálogo, tem que fazer o melhor possível, mas não podemos ter a ingenuidade de querer cobrar do museu a responsabilidade pela formação do cidadão brasileiro e esquecer ou deixar de lado todas as outras instâncias. É. Não, até porque o museu não tem caráter messiânico, né? A gente está falando de uma formação que a formação é complexa, né? Quer dizer, passa por muitas instâncias, como você falou. Porque a precariedade é tão grande, grande, que ele não dá conta, não, sabe? É querer muito. Agora, é muito mais tranquilo você ser cobrado do museu. É que, ao mesmo tempo, quando a gente vê experiências estáticas dentro do museu, é tão maravilhoso, eu acho que, certamente, nós todos já vimos, né, experiências de descobertas que se dão no campo dos museus e que se dão de uma maneira muito experimental. Eu acho que eu vou evocar aqui, o Pedrosa falava do exercício experimental da liberdade para a arte como criação, mas eu acho que ela pode se dar também como fruição para quem vê a arte, né? Eu acho que é esse exercício que nos inspira e que, no fundo, talvez recaia como cobrança para os gestores e gestoras dos museus, Tadeu. Mas você tem razão, acho que nem tudo se resolve no espaço de um museu. Uma parte se resolve. Eu acho que uma parte... sempre acho que se resolve de uma maneira muito interessante. Sem dúvida. Pensando, talvez lá na primeira pergunta sobre a questão dos acessos digitais, complementando isso que Tadeu traz aqui. Ah, ótimo, vamos então investir em visitas 3D, sofisticados games. Agora, as escolas públicas têm condições de oferecer minimamente salas, laboratórios e acesso? No tempo da pandemia, é notório a quantidade, a promoção de uma exclusão das pessoas que não tinham acesso. Claro. Você estuda de casa. Que casa? Que lugar? Qual que computador? Casa? Sem dúvida. Quando a gente pensa nisso que é o básico, né, para as escolas públicas, e mesmo o acesso, quer dizer, as redes sociais, elas gastam zero, né, de banda para rodar.
porque interessa, porque ali é um veículo de propaganda e tal. Tinha que ter uma política pública para franquear acesso a muitas coisas, né, sem você gastar a sua franquia, né? O brasileiro é bem apegado aos celulares, né? Isso realmente se difundiu muito, né? A média de mais de um celular por pessoa, né? Se você for, as pesquisas demonstram. Mas, então, assim, quando a gente pensa nessa ponta de acesso digital, você tem que pensar que é uma cadeia, uma engrenagem, né? A escola vai ter condições? Esse professor tem condições de se preparar? A classe vai conseguir fazer uma viagem ou uma visita? A gente está se deparando com essa questão hoje, né? Então, quando a gente pensa nas possibilidades de inovação e de usar dessas ferramentas, né? Tem sempre, aí são as nossas educadoras que trazem essa ponta, falam, mas e as escolas, elas vão estar preparadas para receber isso? Porque, caso contrário, nós continuaremos falando para aqueles poucos que podem estar e tranquilamente assistindo, né, com boa qualidade de imagem, uma transmissão, porque tem uma boa internet, porque tem um bom computador, né? Então, eu acho que isso é fundamental. E sobre a questão do espaço de socialização, também é isso, por mais que você leve a experiência das obras para dentro de casa, é bidimensional, é uma tela que cansa os olhos, e nada substitui você estar no espaço e compartilhar isso com alguém que está do lado. Então, você falou da experiência, né, Juliana, quantas e quantas vezes, né, porque nós trabalhávamos, isso eu acho que eu vou sentir muita falta, nós trabalhávamos no lugar que era a exposição, então chegar para trabalhar num determinado dia de visita escolar era atravessar hordas de crianças de variadas idades, e isso nos permitia flagrar cenas belíssimas, belíssima, né? A começar das crianças que entravam, às vezes catatauzinho assim, e fazia aquele olhar, porque não para, nós temos um pé direito no salão de 7 metros de altura, e eles olhavam aquilo extasiados, né? E assim, formar os professores para aproveitar aquele momento e falar por que que aqui é um palácio, né? O que que significa esse monumento, né? Então, eu acho que essa experiência é uma experiência muito única, e tem mesmo, aquilo que o Tadeu falou, tem uma reverência, por mais que o museu sempre tenha sido um lugar muito popular, né, no sentido das pessoas entrarem, tá dentro de um parque, tem um momento, você entra e aquele lugar ele te dá um sentido de... que eu acho que o museu dá mesmo isso. Mas, ao mesmo tempo, tem você estar olhando uma obra com alguém do lado, você escutar o comentário de uma família, você dar risada da dúvida que a criança teve, né? Então, eu acho que os museus precisam ter suas áreas de acolhimento, não para uma programação cultural que traga rendimentos, né? Isso também, mas porque assim que ele fica no coração das pessoas, né? Assim que as pessoas querem voltar, né? Teve uma pesquisa no ano passado que foi feita pela Oi, falando sobre os problemas, os museus de arte não padecem desse problema, mas os museus de antropologia e de história sim, que é a máxima. Museu de história e museu de antropologia, uma vez visto, visto está. Eu não preciso retornar. É verdade, né? E nós sempre sofremos dessa síndrome. Quantas e quantas vezes que eu encontrava as pessoas, ah, museu, você trabalha no Museu do Ipiranga? Eu fui lá com 9 anos de idade, né? E não volta mais. Então, assim, exposições temporárias, elas cumprem muito essa função, né? De atualizar, mas criar canais de escuta e canais com a sociedade que permitam desestabilizar, nós temos usado esse termo, né, a nossa coordenadora aí do programa de exposições, a Vânia Carneiro de Carvalho, minha colega, tem usado esse termo que eu gosto muito, nós temos que criar espaços nas exposições de desestabilização. Agora, como eles vão se sustentar? De novo, a mesma questão da política perene, né? A gente tem que estabelecer os canais, porque senão vira um evento e não passa aqui. Então, os canais com grupos, que são desde o grupo local, né, dos nossos vizinhos, né, das instituições, até o grupo de professores, das escolas,
das agências de turismo, por que não, né, desses monitores que fazem às vezes uma decoreba, que a gente às vezes critica, mas então vamos formá-los melhor, né? Mas criar esses canais é uma forma de ter a possibilidade de convidá-los a desestabilizar essas exposições de alguma maneira. E aí isso só se faz presencialmente, né? É no lugar, com pessoas, né? O ser humano é um ser gregário, né? Ele gosta de aglomeração. Assim, a cena que eu vi do Metropolitan era isso. As pessoas, eu quero ver gente. Ele está entrando quase numa catedral, né? O visitante está levantando as mãos, assim, é muito emblemática mesmo. Eu fiquei impressionada. Também foi legal você trazer para cá para a nossa conversa, Solange. Saiu acho que no fim de semana, né? É, exato. Eu fiquei imaginando quando o museu abrir, né? Acho que vai ser assim. Acho que vai ter gente. Eu acho que eu vou estar parecida com esse, com esse frequentador do Metropolitan, lá na porta da Pinacoteca, do Museu Paulista vai demorar ainda, né, Solange? Mas de quais... E esperamos que também em todos os centros culturais da cidade, né? Os centralizados, os que estão mais à margem do centro, porque, de fato, esses, acho que a gente fala do museu, mas pode falar dos centros culturais, né? O papel fundamental desse sistema de cultura que, infelizmente, a gente não tem como agir de outra maneira, né, Tadeu? Já te passo a palavra. Estamos encerrados, mas não podemos. Quer dizer, é fundamental, é um centro pulsante, é onde passam veias importantes, né, de irrigação dessa vida em sociedade. Eu acho que a gente tem que lembrar da importância estratégica desses espaços de cultura. Claro, né, estamos retomando aos poucos aí as convivências possíveis, as áreas econômicas têm um protagonismo, mas temos que falar aqui, acho que essa mesa também é para isso, é falar da importância vital, né, para a vida em sociedade, para equalização de conflitos, para a diminuição das assimetrias de um país como o nosso, mas também para provocar instabilidades nas normatividades gerais, a importância desses espaços museológicos e culturais. Tadeu, você queria fazer um comentário? Não, era só para... É uma coisa que, pela minha experiência, eu acho que eu fico batendo na mesma tecla, entendeu? Eu fico pensando o seguinte, todo museu é também um centro cultural. Uhum. Mas nem todos os centros culturais são museus. Por que que eu estou chamando a atenção disso? Eu estou falando de museus públicos, enfim. Acho que a população, os interessados em frequentar museus e centros culturais, eles têm que estar conscientes, eles nunca devem perder a dimensão de que aquilo que eles veem no museu pertence, em última instância, a eles. Que aquilo é um patrimônio da comunidade. E no centro cultural você pode ter inúmeras atividades sem um patrimônio público. Sim. Concorda? Quer dizer, você pode ter exposições temporárias, você pode ter teatro, você pode ter música, no museu também. Agora, o museu tem esse algo mais. Por que que eu estou dizendo isso? Porque as pessoas perdem essa dimensão, a começar das nossas elites. Entendeu? As nossas elites adoram visitar museus fora do Brasil. Fora do Brasil. E não visitam... Doar fora, né? Doar fora também. E doam fora. E doam fora. Entendeu? Por quê? Entendeu? Porque se eles não têm essa dimensão, se eles têm esse desprezo, né? Quer dizer, obviamente, eles não vão investir na formação do público, eles não vão investir na ampliação das coleções. Vocês falam do Metropolitan, tem uma historinha que eu acho maravilhosa do Metropolitan, que é sempre incrível, que quando você chega no Metropolitan, chuva ou faça sol, esteja nevando ou não, sempre tem flores brancas no hall de entrada do Metropolitan, certo? Porque uma senhora, no final do século XIX, deixou uma verba para que nunca faltasse flores brancas no museu da cidade dela. Entendeu? Uma milionária norte-americana. Entendeu a diferença de como eu me relaciono com um bem público? E está lá, depois de mais de 100 anos, você vai lá, tem flor branca. Aqueles vazões, porque tem uma grana, uma cidadã de Nova York deixou de herança uma grana para o museu fazer isso. Enquanto que nós, essa mesma elite aqui no Brasil, de uma maneira geral, claro que tem suas exceções, tem uma visão muito nefasta de tudo aquilo
que signifique cultura e arte e formação educacional. Gente, eles estão querendo taxar livro. Nós estamos discutindo dos museus e vai ter uma proposta de taxar 12% os livros. Entendeu? Como se pobre não lesse. Eu me sinto voltando aos meus tempos de universidade, que eu tinha que fazer xerox, viu? É, não, eu estou talvez tirando. Dá para pensar fora, dá para pensar um museu, ou o papel do museu, os objetivos do museu, as obrigações do museu, sendo que as outras instâncias da formação da população brasileira não estão sendo conclamadas também. Pelo contrário, elas estão sendo destruídas. Cinemateca. Bom, a gente pode elencar a Casa de Rui Barbosa. Então, os museus, corremos o risco de estarem os museus sozinhos. Sabe? Você tem uma terra arrasada. Estou muito negativo hoje, mas é a sensação. A próxima mesa que a gente vai te convidar, Tadeu, é para falar de financiamento público e financiamento privado. Acho que merece a gente falar sobre isso. É um assunto quente para discutir sistema de cultura no Brasil. Eu não sei se eu sou a melhor pessoa, obviamente, não, mas eu acho que não dá para a gente continuar pensando no museu deslocado, descolado dessa realidade terrível que nós estamos vivendo. Sim. Entendeu? É, sem dúvida. É, eu acho que se isso ficar consciente, talvez a gente consiga chegar a alguma proposta mais consistente, porque vai... Tem criança que se for no museu hoje vai cair desmaiada porque está com fome, porque só come quando vai na escola e não está indo na escola. Esse é o dado, esse é o dado. Essa é a realidade do Brasil, entendeu? Essa é a triste realidade. Enfim. Adeu, essas são suas considerações finais, meu cara, eu estou brincando, a gente está fechando aqui, acho que precisamos, eu queria justamente, então, já que você está com a palavra, te pedir para considerações finais, depois passo a palavra para a Solange, antes de devolver para o encerramento da Sabrina, mas já agradecendo demais aqui a aula, né, de pesquisa, de incentivo aos fundos públicos, a importância que vocês conferiram à ideia de acervo, que afinal de contas era o leitmotiv, o disparador da nossa conversa, e essa reflexão sobre o papel estratégico, mas não salvador dos museus. Então, te passo a palavra, Tadeu, e depois Solange, por favor. Eu queria agradecer o convite que vocês fizeram. Eu acho que a poder discutir essas questões de museu, de cultura e de arte é sempre importante. Poder compartilhar essa mesa com a Solange, que é uma colega de muitos anos e com um trabalho, enfim, inacreditável, de bom, eu acho que é uma honra para mim. E eu não sei, eu saio daqui com a impressão de ter deixado uma visão muito pessimista da realidade que nós estamos vivendo e da visão e da posição um pouco solitária dos museus. Mas é exatamente isso que eu penso. É exatamente isso que eu penso. Estamos vivendo uma situação catastrófica, catastrófica. Não sei se os museus conseguirão se manter, mas se eles, levando em consideração que eles possam se manter, eles sozinhos não vão resolver esse problema. Esse problema, essa tragédia brasileira que nós estamos vivendo. Então, gostaria de ser mais positivo, eu não consigo, entendeu? Não consigo. Eu acho que a realidade, para mim, ela é muito, muito preocupante, né? Para dizer o mínimo. Muito obrigado, foi um super prazer, um grande prazer. Nós que agradecemos, Tadeu. Bom, eu também agradeço e eu também retorno, né, conversar com o Tadeu, com o Juliana, um prazer enorme. Realmente, eu e o Tadeu, nós temos aí uma longa convivência, né, na academia e de muitas trocas. E, então, como ele está bem pessimista, eu acho que talvez seja bom eu não ser tão pessimista, né? Mas eu acho que se a gente tem... A situação é, de fato, muito, muito grave. As pesquisas já apontam, Tadeu, que muitos museus não vão reabrir. Nós estamos falando aqui dos grandes museus, né? Museus que estão amparados. É uma situação para muito, por enquanto, né? Privilegiada de museu universitário, por enquanto. Nós temos aí
Nós estamos lutando contra uma PL, né, um projeto de lei, que procura tirar também muito daquilo que é considerado superávit, que não existe, né, da universidade, das universidades paulistas, né. Mas ainda estamos numa situação que é muito diferente para muitos museus. Muitos museus não vão mesmo reabrir, né? Isso é a triste realidade, né. Muitas crianças já perderam um ano e sabe-se lá o que mais estão perdendo, né. Então, assim, nós não temos ainda, acho que nem ideia do tamanho do estrago que a pandemia vai fazer, não ela, não o vírus, né, mas todas as consequências em países desiguais como é o Brasil, né, porque é isso que acontece, as desigualdades só são aprofundadas, né. Por outro lado, o que nós que integramos instituições públicas, né, com esse compromisso, podemos fazer diante desse quadro? Nunca sozinhos, eu acho, mas estarmos atentos, né, abrir canais de escuta, acolher, né, sem perder a nossa especificidade, sem dúvida nenhuma, né, mas estar atento, porque, ao mesmo tempo, as questões estão ficando acirradas, né. Cancelam-se pessoas, tem os exageros, podem até ter, mas não importa, isso significa que há um debate. O debate sobre as esculturas públicas, né, eu acompanhei até algumas manifestações do próprio Tadeu, né, tem uma pesquisa bem interessante sobre o Monumento às Bandeiras, alimentou muitas semanas os jornais. Isso é muito interessante. Né? Eu não vi isso há 10 anos atrás, né? É um debate que se estendeu, ele passou da imprensa, foi para a TV, retornou. Então, eu acho que em momentos assim também, são momentos em que os debates acontecem, né? Alguma esperança temos que ter, né, na força desses debates, né? Na força com que eles vêm e trazem questões e nos questionam também, né? Existe eu acho que existe essa predisposição, mas eu acho que nós ainda vamos amargar algum tempo. 2020 ficará na memória, mas eu acho que os anos que vêm pela frente não serão fáceis. Então, eu ia tentar não ser tão pessimista, mas estou tendo... mas eu quero agradecer muito, porque, não, e esse formato eu vejo vocês, então é tão bom, é como se eu estivesse realmente conversando com pessoas que eu admiro muito. E agradeço. É uma mesa redonda mesmo. É, exato. Muito obrigada, Solange, de maneira nenhuma vocês terminam com pessimismo, acho que são lições que a gente tem que encarar, sim, a gente tem que aprender com as experiências, de fato, que temos, né, não dourar a pílula, acho que não se trata de dourar a pílula, é reforçar a importância e os saberes, né, que vocês desenvolveram e continuam desenvolvendo nas instituições e nas salas de aula que vocês coordenam. Então, foi um grande privilégio, certamente, para todo mundo que nos ouviu. Para mim, um enorme privilégio e honra. E com essas últimas palavras, eu também passo a palavra à Sabrina para ela fazer o fechamento com o público que continua ainda ouvindo essas últimas considerações. Obrigada a todas e todos que nos ouviram também. Sabrina, a palavra está com você. Obrigada, Juliana. Nós agradecemos muito a presença de todas e todas que estiveram conosco nessa conversa, bem como a equipe técnica, o Felipe, o Rodrigo, os intérpretes em Libras, o Edson e a Elisa, que foram essenciais para a realização desse encontro. Nós relembramos que essa conversa permanecerá gravada e disponível em nosso canal e convidamos para o próximo encontro Cabra da Peste, os sertões e as epidemias na medicina e na literatura, com Willy Bolle, Wilson Freire, Joaci Pereira Furtado e Jair de Souza Moreira Júnior. Acontece no dia 3 de setembro, próxima quinta-feira, às 16 horas, nesse mesmo canal. Pedimos que acessem o link presente na descrição desse vídeo e respondam ao nosso breve questionário de avaliação. E deixamos o convite para que acompanhem a programação do Sesc Ideias, bem como as demais ações online do Sesc São Paulo, através do YouTube, Facebook e Instagram. Desejamos a vocês todos uma ótima tarde.